Naum, capítulo 1. Um relato do problema de Nínive, de como Deus fez Naum de Elcós enxergá-lo. O Eterno está falando sério, com ele não se brinca. Ele se vinga de seus adversários. Ele se posiciona contra seus inimigos de forma impetuosa e violenta. Mas o Eterno não perde a paciência. Ele é poderoso e seu poder é paciente. Mesmo assim, ninguém passa por ele sem prestar contas. Cedo ou tarde, todos pagam o que devem. Furacões e ciclones são o rastro de sua passagem. As nuvens carregadas são o pó que ele sacode dos pés. Ele grita ao mar e este seca. Todos os rios evaporam. Os montes de Bazã e do Carmelo se encolhem. Os pomares do Líbano murcham. As montanhas tremem nas suas fundações. Colinas se dissolvem em planícies lamacentas. A terra treme por temor ao Eterno. O mundo inteiro entra em pânico. Quem pode enfrentar essa ira crescente? Quem pode suportar essa fúria impetuosa? Sua ira se espalha como um rio de lava. Sua fúria esmigalha blocos de pedra. O Eterno é bom, um lugar de refúgio em tempos difíceis. Ele reconhece e recebe qualquer um que busque ajuda, não importa o tamanho do problema. Mas as ilhas confortáveis de escape ele apaga do mapa. Ninguém escapa de Deus. Por que desperdiçar tempo conspirando contra o Eterno? Ele está pondo um fim a todas as conspirações. Para os que causam problemas, não haverá segunda chance. Como um monte de arbustos secos, encharcados de óleo, o incêndio os consumirá. Nínive é um formigueiro de tramas maldosas contra o Eterno, um antro de fabricação de mentiras, sedução e traição. E o Eterno tem algo a dizer sobre tudo isso. Mesmo que estejam por cima de tudo, recebendo todos os aplausos e votos, vocês serão arrasados. Eu castiguei você, Judá, é verdade, mas não vou castigá-lo outra vez. A partir de agora, estou tirando o jugo do seu pescoço e transformando-o em gravetos para o fogo. Estou livrando vocês das amarras da escravidão. Esta é a decisão do Eterno com relação a Nínive. Vocês estão no fim da linha. Está tudo acabado para Nínive. Estou devastando o seu templo. Seus deuses e deusas vão para a lixeira. Estou cavando sua sepultura, uma cova sem nome. Vocês não são nada. Não, vocês são menos que nada. Vejam, saltando sobre os montes, um mensageiro traz a última boa notícia: paz. Proclame um feriado, Judá, celebre, adore a Deus e renove seu compromisso com Ele. Não se preocupem mais com esse inimigo. Ele virou história. Podem fechar os livros. Naum, capítulo 2. A força destruidora está chegando. Sentinelas, aumentem os estoques de suprimentos. Ajuntem suas forças. Preparem-se para a grande batalha. O Eterno restaurou o orgulho de Jacó, o orgulho de Israel. Israel passou por tempos difíceis. Foi ao inferno e voltou. Armas reluzem ao sol. Os soldados estão esplêndidos no uniforme de guerra. Carros polidos e resplandecentes estão prontos para atacar. Uma floresta de lanças, empunhadas e letais no horizonte. Os carros tomam as ruas e ocupam as praças, ardendo como tochas ao sol, como relâmpagos velozes e flamejantes. O rei assírio reúne seus homens para a batalha, mas eles cambaleiam e tropeçam. Eles correm para as trincheiras, para barrar a correnteza, mas já é tarde. Os soldados arrombam os portões. O palácio é demolido. Em breve tudo estará terminado. Nínive estará arrasada. Nínive estará condenada. Servas e escravos vão gemer como pombas, gesticulando em desespero. Nínive é um tonel do qual foi tirado o tampão. Ouvem-se gritos. Façam alguma coisa! Façam alguma coisa! Mas já é tarde.
Nínive logo estará vazia. Não vai sobrar nada. Ouvem-se outros gritos. Saqueiem a prata! Saqueiem o ouro! Que é o dourado de saques! Levem tudo o que quiserem! Condenação, danação, desolação. Corações se escondem, joelhos se dobram, estômagos têm ânsia, rostos empalidecem. O que aconteceu ao famoso e feroz leão assírio e aqueles lindos filhotes assírios? O que houve com o leão e a leoa, tão acomodados com seus filhotes, tão ferozes e destemidos? O que houve com o leão, que sempre voltava da caçada com carne para a leoa e os filhotes, com a toca abarrotada de carne ensanguentada, de sangue e ossos para o banquete real? Assíria, sou seu inimigo. Diz o Senhor dos exércitos de anjos. Vou torrar seus carros. Eles vão se desfazer em chamas. A terra dos leões vai ficar pontilhada de carcaças. Acabou o negócio da guerra. Vocês estão sem ação. Não vão mais fazer relatórios de batalhas. Não vão mais anunciar vitórias. Vocês estão fora de combate para sempre. Naum, capítulo 3. Condenação para a cidade do homicídio, cheia de mentiras, transbordando de ganhos ilícitos, viciada na violência. Cornetas tocando alto, rodas retinindo, cavalos empinando, carros balançando, cavaleiros a galope, brandindo espadas e lanças, cadáveres apodrecendo nas ruas, corpos empilhados como lenha em todas as sarjetas e ruelas, obstruindo os cruzamentos. E prostitutas, prostitutas incontáveis. É a cidade das prostitutas. Fatalmente sedutoras, vocês são a bruxa da sedução, atraindo as nações para a ruína com seus encantos maléficos. Eu sou seu inimigo, prostituta Nínive. Eu, o Senhor dos exércitos de anjos, vou arrancar seus sedutores vestidos de seda e expor você no palco do mundo. Vou permitir que as nações saibam a horrível verdade, que vejam quem você realmente é e tem sido todo esse tempo. Vou cobrir você com esterco de cachorro e colocá-la numa vitrine, cadela em exibição. Todos que virem você vão engasgar e dizer: Nínive é um chiqueiro. O que vimos de especial nela? Quem daria uma segunda olhada para ela? Vocês acham que são superiores a Tebas no Egito? Orgulhosamente invencível no rio Nilo, protegida por aquele grande rio, uma muralha de água? A Etiópia montou guarda ao sul, o Egito ao norte. Puti e Líbia, grandes amigos, estavam preparados a vir em seu socorro. Mas vocês sabem o que aconteceu com ela. Toda a cidade foi parar num campo de refugiados. Seus bebês foram esmagados e mortos à vista de todos nas ruas. Seus melhores líderes foram vendidos em leilão. Suas celebridades postas em filas, acorrentadas. Espere o mesmo tratamento, Nínive. Logo vocês estarão cambaleando como bêbados, tentando descobrir o que os atingiu, procurando um lugar para cair. Todas as suas fortalezas são como pessegueiros suculentos, pêssegos maduros, prontos para ser colhidos. Uma sacudida na árvore e eles caem diretamente em bocas famintas. Seus guerreiros são os fracotes. Vocês são um alvo fácil. Suas fronteiras são portas escancaradas, convidando os inimigos para entrar. E quem vai impedi-los? Armazenem água para o cerco. Reforcem suas defesas. Voltem ao básico. Preparem o barro e façam tijolos. Sinto muito. É tarde demais. O fogo inimigo vai consumir vocês. As espadas vão cortá-los em pedaços. Vocês serão mastigados como folhas por gafanhotos. Sim, como folhas devoradas por gafanhotos. Um destino apropriado, pois vocês mesmos são uma praga de gafanhotos. Vocês multiplicaram lojas e lojistas, mais consumidores e vendedores que estrelas no céu.
uma praga de gafanhotos que limpam a área e então saem voando. Seus burocratas são gafanhotos. Seus corretores e banqueiros são gafanhotos. No começo estão sempre à sua disposição, cheios de sorrisos e promessas. Mas depois, quando vocês aparecem com uma pergunta ou reclamação, vão perceber que eles já voaram e é impossível achá-los. Rei da Assíria, seus pastores líderes que têm a responsabilidade de cuidar do povo estão ocupados fazendo tudo menos isso. Não estão fazendo o seu trabalho. E o povo está espalhado, perdido, e ninguém se dispõe a ir atrás deles. Vocês passaram do ponto de retorno. Sua ferida é fatal. Quando a história do seu destino se espalhar por aí, o mundo inteiro vai aplaudir e pedir: bis! Sua crueldade se infiltrou em todas as fendas e cantos do mundo. Todos sentiram e sofreram com ela.